Pílulas ambulantes de psicologia econômica e psicanálise. A pergunta da semana é para quem acompanhou as pílulas desta semana. Se você perdeu, corre lá, confere as pílulas sobre heurísticas para poder responder a seguinte pergunta. Qual heurística você acha que você acaba usando mais? Já dá para identificar isso? É mais no estereótipo da heurística de representatividade? É mais no que fica muito saliente, como na heurística da disponibilidade? Ou é mais naquelas ciladinhas de ancoragem em que fica um valor, uma situação gravada na sua cabeça e você acaba usando aquilo como padrão, como fita métrica, como coordenada para fazer suas avaliações, mesmo sem perceber que está fazendo isso? Qual te pega mais?